E aí, tudo pessoal? Seu boy Cousin here, mais um vídeo de Calisthenics. E hoje o vídeo será em português. Hoje será um vídeo para iniciantes, ou seja, para todo o pessoal que quer iniciar o Street Workout Calisthenics, este vídeo será ideal para vocês. Vai se englobar em 5 exercícios: push-ups, chin-ups, squats, pull e triceps. Ok? Serão 5 exercícios por peito, costa, bíceps, abdominais e pernas, ok? Antes de começarmos a fazer os exercícios, nós temos que fazer o warm-up, ok? Então, de seguida, vou-vos mostrar como é que se faz o warm-up. Antes de fazermos as dynamic stretches, que são os alongamentos dinâmicos, nós temos que fazer um warm-up, um aquecimento. Temos que fazer um aquecimento de 5 a 10 minutos, depende da temperatura corporal. Mas, idealmente, entre os 5 e os 7 minutos é o suficiente para nós estarmos quentes e prontos para os alongamentos, ok? Então, depois, como eu já fiz o meu aquecimento nos 5 minutos de corrida, vamos explicar como é que se fazem os alongamentos dinâmicos. Começamos pelas junções todas do corpo, desde o pescoço, os pulmos, cotovelos, pulsos, cintura, joelhos e tornozelos. O aquecimento e os alongamentos são bastante importantes para prevenir lesões. Muita gente lesiona-se no gym porque não faz os devidos aquecimentos e alongamentos. Então, nós temos sempre que fazer os alongamentos, o aquecimento e alongamentos. Então, depois de fazer o aquecimento, ou seja, corrida, ou aquilo que vocês, da maneira que vocês quiserem aquecer, nós vamos fazer os alongamentos dinâmicos. Vamos começar pelo pescoço. Vamos rodar 5 vezes para um lado. Depois vamos 5 vezes para o outro lado. Depois do pescoço nós vamos passar para os ombros. 10 vezes para trás. Enquanto vocês estão a girar os braços, tentem passar os braços pelas orelhas ou o mais próximo pelas orelhas possível. E depois 10 vezes para a frente. Mesma coisa. Articular bem os ombros, porque haverá muita pressão nos ombros. Depois de 10 vezes, nós vamos para cima e para baixo. Quando formos para cima, tentamos empurrar os ombros para cima e para baixo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O próximo alongamento será o peito. Dar os peitos e a costa, ok? Vamos cruzar à frente. Quando vamos cruzar à frente, é como se estivéssemos a abraçar alguém. Vamos esticar os dorsais e abrir os braços para que sentimos o alongamento dos peitos. 10 vezes para cada lado. Vamos sempre aquecer bem antes do exercício. Depois daqui vamos para os cotovelos, daqui levantamos e recuamos. Dez. Próximos serão os pulsos. Também apertar, aquecer bem os pulsos, porque também haverá muita pressão. Faremos as flexões, faremos as elevações, então os ombros, cotovelos e pulsos serão sentidos por muita pressão. Então convém aquecê-los um pouco. Depois da parte de cima, vamos para a cintura. Vamos articular a cintura. 5 para um lado, 5 para o outro. Depois daqui, nós vamos para os agachamentos. Vamos ativar os músculos inferiores e também os joelhos, ok? Com os agachamentos, a largura dos pés vão ser a largura dos ombros. Vamos manter a costa reta, peito para fora, vamos para trás, aqui
vamos plantir até atingir os 90 graus. Vamos fazer 10 reps. Mais 2. Mais 1. Ok? E por fim, vamos aos tornozelos. São parados. Uma das razões por qual a gente deve sempre aquecer é porque quando nós não aquecemos, o nosso corpo está frio. Ou seja, as nossas junções, dos ombros, joelhos, etc., que eu fiz, não estão aquecidas, então não estão preparadas para o impacto do exercício físico. Daí ser importante nós articularmos, aquecermos e articularmos para que o nosso corpo modifique as junções e nós estejamos preparados para o impacto físico. E assim está feito o aquecimento. E aí pessoal, hoje eu vou explicar como fazer as flexões no banco, ou seja, incline push-ups, flexões inclinadas. A razão pela qual vamos fazer flexões inclinadas é porque muita gente está a iniciar a calistenia, calisthenics, street workout, treino de rua, ou aquilo que vocês quiserem chamar, e não tem muita força para fazer flexões no chão, ou tem a mínima força para fazer umas 10, 15 repetições e já acabaram. Da razão pela qual a gente vai utilizar o banco, porque quando utilizamos o banco, o nosso corpo está inclinado, ou seja, temos menos resistência corporal, ou seja, temos mais força para levantar o nosso corpo porque temos menos resistência corporal. Eventualmente, com o passar do tempo, vamos ganhando a força, a resistência e poderemos passar para o chão, ok? Os músculos primários neste exercício serão os peitorais e os tríceps, os secundários e assistentes serão os abdominais, os ombros, a costa e as pernas, ok? Então vamos para a posição. Como é que vamos posicionar no banco? As mãos serão a largura dos ombros, ok? Os pés também poderão ser a largura dos ombros. E depois daqui, os ombros, cintura, joelhos e cotovelos terão que estar numa linha reta, ok? Tentem não manter assim ou assim. Uma linha reta e vamos utilizar o abdominal para manter uma postura correta. Daqui, vamos olhar para frente, vamos manter o peito para fora. E esta será a posição inicial. Depois daqui, vamos conduzir o corpo em direção ao banco e vamos para cima. Quando fomos abaixo, vamos inspirar. Quando fomos acima, vamos expirar. Ok? Ao mesmo tempo que vocês vão inspirar e expirar, quando vocês forem para cima, vamos contrair os peitorais, ok? Vamos tentar fazer um segundo de contração antes de seguir para a próxima repetição. Contrai, desce. Contrai, desce. Contrai, desce. Ao mesmo tempo, o abdominal está aqui firme e forte para manter a postura correta, ok? Sempre que vocês tiverem a fazer flexões, não tenham pressa em fazer o maior número de repetições possível. Façam com calma. Deem tempo para que os vossos músculos sintam a contração, porque quanto mais rápido vocês forem, menor será a contração e menores terão a trabalhar nos músculos. Quanto mais lento forem, maior será a contração e melhor e mais beneficial será para vocês e para os vossos músculos e também para a vossa progressão, ok? Então hoje espero que já tenham percebido como é que se faz as flexões inclinadas e daqui passaremos ao próximo exercício. E então, o próximo exercício do vosso plano de treino serão as chin-ups, ok? As chin-ups é a versão mais básica das pull-ups ou elevações. Porquê? Porque nós estaremos a beneficiar dos bíceps, ok? Quando a gente faz os chin-ups, engaixamos os laterais, os dorsais e também os bíceps. Quando nós fazemos as pull-ups, engaixamos os dorsais, mas neste caso não serão os bíceps, serão os antebraços, ok? Por norma, nós temos mais força nos bíceps, que nos antebraços. Daí, nós conseguimos fazer mais facilmente as chin-ups do que as pull-ups, ok? Então, vamos lá. Para a chin-up, posição inicial da chin-up, então, as mãos serão à largura dos ombros, ok? Se for muito aberto, quando vocês forem acima, vocês terão dores nos pulsos. Se for muito fechado, será mais difícil, ok? Tenta para iniciar a largura dos ombros, ok? E a posição do corpo
será totalmente esticada. Vamos esticar os dorsais para que quando a gente for para cima, vamos ativar os dorsais e também os bíceps, ok? Daqui vamos dead hang e vamos subir até o queixo passar a barra. Quando o queixo passar a barra, vamos voltar à posição inicial. Sempre controlado, não é preciso pressa e não parem aqui a meio do caminho. Vão até lá abaixo para que vocês estiquem os dorsais e ativem os dorsais novamente para que façam o exercício corretamente, ok? E sempre que forem lá cima, passem o queixo da barra. O que eu tenho aqui é uma banda elástica. Muita gente que está a iniciar calisthenics ainda não deve ter força suficiente para fazer bastante repetições nas chin-ups, então as bandas elásticas vão-vos ajudar a progredir rapidamente. Ou seja, tudo o que vocês têm que fazer é dar um nó na barra e daqui meterem um pé na banda, ok? E daqui é tudo igual. Mãos à largura dos ombros, corpo reto e só vamos puxar. Com a ajuda da banda, nós subiremos rapidamente. Ok? Existem três tipos de banda. Existem seis tipos de banda, mas eu só utilizo os três tipos. Utilizo a purple, a roxa, utilizo a black, a preta e utilizo a red, que é a vermelha. Ou seja, a purple é a mais larga, depois temos a red, que é metade da roxa, temos a black, a preta, que é metade da roxa e temos a vermelha, que é metade da preta. Quanto mais larga for a banda, mais fácil será o exercício. Quanto mais fina será a banda, mais difícil será o exercício, ok? Então, espero que hoje tenham aprendido como se faz o chin-ups corretamente com ou sem bandas. Vamos para o próximo exercício. Ok, o próximo exercício que eu vou ensinar será os bench squats, ok? Vamos utilizar o bench e vamos fazer uns agachamentos. Como é que vamos fazer os agachamentos? A posição inicial deste exercício será os pés à largura dos ombros, ok? Vamos manter o peito para fora, ombros para trás, costa reta e daqui vamos flexionar as pernas até atingirmos os 90 graus nos nossos joelhos. Basicamente será isto. Daqui vamos descer, vamos empinar o rabo para trás, manter a costa de reta. Vamos atingir os 90 graus nos nossos pés e vamos subir. Quando a gente estiver a subir, vamos utilizar os nossos glúteos para nos fortalecer também a parte de trás das nossas pernas. Ok? Vamos apertar os glúteos e subir. Como vocês podem ver, os meus joelhos não passam os meus pés, ok? Muita gente que estiver a iniciar os agachamentos não terá força suficiente nos hamstrings, ok? No músculo atrás das pernas e então terá pouca flexibilidade. O que acontecerá será isto. Os joelhos passarão os pés. Para prevenir isso, nós vamos utilizar o banco, ok? Como nós sabemos que temos o banco atrás de nós, nós vamos empinar o rabo e fortalecer os músculos da perna, ok? Daqui nós vamos sentar e ao subir não vamos inclinar para frente, mas sim vamos utilizar os hamstrings e os glúteos para subir. Daqui, subir. Uma. Sentou e subiu, ok? E eventualmente os músculos de trás da perna, o hamstrings e os glúteos serão mais fortes e poderemos fazer sem o banco. O banco é para os iniciantes e depois eventualmente progredimos para o solo normal sem o banco e daqui passaremos para exercícios mais difíceis. Ok, então o próximo exercício será o bench dips, ok? Vamos utilizar o banco e vamos trabalhar os nossos tríceps. Ok? Para os bench dips, vamos meter as mãos à largura dos ombros, ok? Vamos esticar as pernas e vamos adicionar o peso nos nossos braços, ok? Daqui vamos descer, dando uma flexão nos cotovelos e esticar até que nós estejamos a contrair os tríceps. Não parem aqui, vão até lá acima para que vocês contraem os tríceps e acionem os músculos devidos, ok? Sempre controlado,
cima e baixo. Inspira, expira. Inspira, expira. Mais uma vez, não tenham pressa em fazer muitos. Tomem o vosso tempo. Quanto mais lento vocês forem, mais benéfico será para vocês. Ok? Melhor será para os vossos tríceps e eventualmente terão mais força para fazer as flexões, porque, como vocês já devem saber, nas flexões nós estamos a utilizar os peitos e os tríceps. E por último, nós temos o ab crunch, ok? Ou os sit-ups, ou abdominais, ou aquilo que vocês quiserem chamar. O ab crunch, vamos trabalhar simplesmente nos nossos abdominais. Trabalhar faz parte do treino, temos que fortalecer os abdominais, porque o abdominal é o centro de gravidade do nosso corpo, ok? Se nós tivermos um fraco abdominal, não conseguiremos fazer os exercícios com boa forma, porque o abdominal está fraco, ok? Para os sit-ups, ab crunches, nós vamos prender os pés em algum sítio e daqui vamos manter esta postura, ok? Daqui o ângulo será menor que 90 graus. Vamos manter a costa reta, peito para fora, vamos para trás. Vamos meter as mãos nos ombros, vamos abaixo, vamos acima. Os cotovelos tocam nos joelhos e voltamos para baixo. Inspira. Inspira. Aí. Ok? Tentem sempre ter a costa reta, porque quando vocês encurtam é quando vocês estão a relaxar o abdominal, ok? Se vocês manterem a postura reta, verão que custa mais, porque o abdominal tem que estar mais contraído. Mais uma vez, pressa para fazer o exercício. Vocês tomem o vosso tempo. Repetição a repetição, certifiquem-se que vocês contraem sempre os músculos devidos, ou seja, os músculos que vocês deveriam contrair, certifiquem sempre que vocês estão a contraí-los, ok? E pronto, está feito, pessoal. Coisas que vocês têm de tomar atenção, tomem sempre o vosso tempo nas repetições, não apressem-se a fazer as repetições, porque o número não interessa nada, o que interessa é a quantidade. Quanto melhor for a qualidade, melhor será a qualidade de músculo, melhor será a qualidade de treino e mais rápido será o vosso desenvolvimento. Porque vocês têm que perceber que não estamos a treinar para nenhuma corrida, estamos a treinar para ganhar força, resistência e massa muscular, ok? Por isso, vamos tomar o nosso tempo. O exercício será de 5 exercícios, 5 sets e as repetições vamos fazer de entre 5 repetições a 20 repetições. Quando vocês chegarem às 20 repetições, aí vocês passam para o exercício seguinte, ou seja, o nível mais avançado do que o que vocês atualmente estão a fazer, ok? Sempre que vocês estiverem a fazer os exercícios, o descanso entre séries será de 60 segundos a 90 segundos, ok? Existirá exercícios que vocês precisam de mais recuperação, existirá outros exercícios que vocês sentirão-se mais capazes de fazer a próxima série com menos tempo de recuperação, ok? Mas, por média, será entre os 60 segundos e os 90 segundos. Outra coisa que vocês também têm que fazer é tomar nota dos vossos progressos, ou seja, tudo que vocês fazem no vosso treino, vocês têm que escrever no papel para que vocês, na semana seguinte, lembrem-se do que é que fizeram e tentar fazer mais e melhor, ok? O que quer dizer com isso? Suponhamos que vocês fazem 50 flexões no chão. Vocês fizeram 5 séries, fizeram 10 repetições em cada série. Da próxima vez, vocês tentarão fazer 15 repetições por 5 séries, ok? Vocês, no final de 6 semanas, vocês verão que na primeira semana vocês fizeram 5 séries, 10 reps e na sexta semana vocês conseguiram fazer 5 séries de 20 reps. Aí vocês conseguirão ver o vosso progresso. Por isso que é bastante importante vocês terem um plano de treino e seguirem o plano de treino, tomarem nota do plano de treino e verem que vocês estão a progredir, porque se vocês estiverem a fazer só por fazer, vocês não irão a lado nenhum, porque virão para o parque, farão coisas aleatórias e nunca atingirão o nível que vocês querem, porque existe falta de coordenação, falta de plano e então falta de método, ok? Por hoje é tudo, pessoal. Se vocês curtiram o vídeo, thumbs up. Se vocês têm alguma questão em relação
ao treino que vos dei hoje, é só deixarem um comentário. Se acharem que vocês não estão assim tão iniciantes, querem passar para um nível mais avançado, é só dizerem que treinos e ideias para mim não me faltam, ok? Por isso fiquem ligados, mais vídeos a vir. Se vocês curtiram do vídeo, partilhem o vídeo com os vossos amigos, para todos aqueles que estão a iniciar no mundo da calistenia, bem-vindos. Este é o mundo perfeito para nós atingirmos um bom físico e também força e resistência, ok? Por isso fiquem ligados para mais vídeos a vir. I'm out.